Labastille has been lifted from me. I can see clearly now. Memorize, Sensen, the Leapers, these horrible secret experiments, it's all connected. I feel compelled to puncture this false utopia and rip it apart. I must find the conception cube at the heart of Charles Cartier Wells's Monopolis. That's where the Sensen curse is kept. Warm and nurtured, immersed in the cobalt glow of the memorized central servers. Nothing will stop me from accomplishing this. Not the murderous machines, not the yabbering Leapers, not the father I cannot recollect. So the world forgets, right down to Cartier Wells' name. We're gonna drink a toast to David when this is all over. Thank you, Olga. Wow, what a recruit. I should have got you to enlist her earlier. Ora então, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do Remember Me. Desta vez estamos no episódio número 14. Após esta grande introdução, estes grandes trailers, vamos então seguir o nosso episódio e temos de basicamente descobrir um cubo aqui na base do Carter Wells. Oi. O que é que se passa para aqui? O que é que estás a ver, Onilan Maria? Reconfigure. Reconstituting. Damn it! Está de mamada. O que está com este gajo? I think este é o Sensen de mamada. Olha lá. Uou. That woman! I know her. Que nada. She's dangerous! She was here before. No, she wasn't. We must stop her! Stop her now! There! Get her! Vai ver porrada. Let's stop her. Get her now. Yes, sir. Run. Get her now. Não sei quem é aquele caramelo, mas olha. Trace. E vem eles. Vamos lá então. Vê o que eu posso fazer daqui. Olha, eu vou já para este. Oi. Não pode ser assim. Oi? Um já foi, queres ver? Olha. Já está! Pima nessa boca! Opa! Uou, Maria! Ah, assim não vai dar. Uou! Então vejamos, temos da energia. Oi! Que energia assim? Ah, tu bota na boca! Não pode ser assim, não! Então vá. Já está prestes a ser... Cá está. Vamos lá, bomba. Bomba nesse caramelo, logo. Nem penso duas vezes, Lina. Foi com os porcos, não? Ah, que estúpido que eu fui agora. Leve mais um toquezinho e fui. Bem, recuperei agora um bocadinho de energia. Ok.
Já meti energia no máximo. Vamos continuar assim. Tem de ser. Dima, toma, toma, incha Pacheco. Querias? Querias mais nada? Eu tenho que matar este caramelo. Uou, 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 uou. Mas vou então meter aqui talvez o... O camuflagem. Parece-me bem. Camuflagem, parece-me bem. Ai, daqui, daqui. Menos um para me preocupar. Pai, eu quero matar este caramelo. Já foi. Pronto. Temos agora 2 para 1. Parece-me bem. E agora vou-vos fazer então assim que eu gosto. Toma nessa boca! Uou! Ok, vamos lá recuperar mais a minha energia. Pimba, pimba! Ok, energia no máximo. Uou! Já vem mais amiguinhos? Mais amiguinhos para mim tão bom! Que eu gosto tanto! Uou, e agora eu tenho que matar já estes gajos, pá, senão... Ah! Tiveste bem! Uou, falha por pouco! Ora, então vamos já fazer fúria de terra. Afiemos já aqui destes. Isto está... Vou-vos contar, pessoal. Isto está mesmo agreste. Estou a ver estes gajos a afemorarem-me bem. Olha, este... 5 poder. Vastos porcos. Primeiro, as voadoras. As voadoras... Vão a 5 poder. E depois vamos para os outros, não é? Olha, esta voadora. Uou, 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 uou. Isto é o quê? Foi? Não? Mais um cucaraças. Ora, então temos... Quantos são? Toma nessa boca! Isso, cai aí que eu não me importo. Eu não me importo que caia, já está preso. Está-se bem. Vá. Vais rebentar. Rebenta para aí, que eu não me importo. E agora, pimba. Ah, não tenho mais. Vai, ok. Isto está quase. Não falta muito, pessoal. Não falta muito. Tem para afiembrar. Uou, uou, uou. Aproveitar já para matar aquela máquina mamada. Já foi. E agora meti uma bombazinha. Sensen, parece-me bem. Aí. Então. Agora é sim. Bomba lógica. E já foi. Ufa, fecha joga pique! Estás vivo ainda? Ah, não dá nada. Toma lá! Nunca te chão memória! Inteto te esqueces que existe chão. Oi? Vai, vamos começar a afirmar nisto, vai ser assim, toma, timba, timba, timba. Uma nessa boca, já postes. Ó, gravata e Duncan. Mata leão na cabeça deste caramelo. Pumba! E agora neste, toma a cabeça ali. Cabeça na caixa. Vá, next. Millen, you must run down Riddlehead and steal the access protocols to the Conception Cube. Right. There's good news. This time he's on foot. And the bad news? His memory is splintered. He's practically a leaper. You must act quickly. Basicamente, o Edge diz que eu tenho de ir buscar os códigos de acesso ao cubo. Use the freight lift to intercept. E tenho de. Ele vai, neste caso, vai a pé. E tenho de apanhar o Capitão Trace. E vamos na loucura apanhar o Capitão 3. Tem de ser, bebê. Belhote. Tem de ser.
é mesmo assim. Vamos lá então. Manual unlock activated. Please mind the platform edge during descent. Será aqui? Uou! Ei lá! Temos robôzinhos grandes, hã? Temos Transformers! Que mau! Oi! Olha! Ai, é mesmo na boca! Olha, vai ser mesmo assim! Oi, não dá? Até não posso usar o sensor neste gajo? Com esta é que me lixaste, hein? Ui, este gajo é grande e mau. Ixi, eu estou sempre a acertar, meu. Como comando este caramelo? Ah! Oi, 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 oi. Corre aí, Nilan. Ui! Corre, velhota, corre! Que as queixas são grandes. Ai, a porrada não pode ser neste, tem mesmo tiros. Ia mesmo na boca. Ora, diz aqui, dois chances para tu doar o caramelo. E agora? Como é que eu faço? Oi, oi, oi. Não pode ser assim, velhote. Tem de ser com calma. Corre mais um bocadinho, Nilan. Gritas, gritas, mas não fazes nenhum. Mas quase. Isso, dá uns mortais bonitos. Ias-me acertando. Não tenho muito, muito. Este gajo não morre? Isto assim não pode ser! Ou melhor, morre para aí, man! Estou-me acertando agora! Vai começar outra vez, né? Para variar! E agora faço o quê? Não estou a ver! Ui! Ponto fraco, não sei o quê! Deixa-me recuperar um pouco mais de energia, que é tudo uma história, velho. Ui! Saltou! Falhou! E agora? Ainda assim não dá! Bem, já só tem uma mão. Não dá mal. Fui! Ai! O bracinho do menino aqui. Ah! Ixi! Larga-me os cabelos, chaval! Que é isso? Tenta-me dar cara. Bem, eu vou-te mandar assim uma cena. Puma! Ui! Ias-me acertando! Vou agora um bocadinho do meu smasher. Falhou! Vou pegar aqui uma caixa, né? Para se ver. Falhou! Pumba! Grita, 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 grita! Ah, não tem, não tem! Bem, foi outra vez. Ui. Não dá, não tenho. Bem, vou atribuir o gajo. Parece que vai. Pá, não dá para atacar o gajo assim. Ou dá? Dá sim. Ah!
Não. Fiquei outra vez mamado. Mas será que vai dar outra? Vai. Pumba. E acho que consigo. Grande pontapé na boca que me deu. Estava à espera. E agora? Outro pontapé na boca. O que acontece? Agora, soco nessa boca do robô, não? Pontapé, ah, falei. Não se pode ter tudo, não se pode ter tudo. Uou. E agora faz. Toma. Exato. Vai. Ora, muito bem. E agora? Que anda mortal, velhote! Chupa-lhe a memória toda! Já foste? Eu acho que já foi. Ufa! Ah, pois é! 300 paus! Sai daqui, bicho feio! Vamos continuar aqui na loucura, por onde que eu vou? Bem, eu tenho de ir para um sítio qualquer. Ora, Z para a bússola. É para ali. Muito bem. Exato, manda-me por aqui. Já percebi. Ah, ok. Chegadinhas! Ok, muito bem. Continuemos. Então, Edge. So Captain Trace has kept his position. He's been concealing his illness. Ora, Captain Trace. But he's totally cracking up now. Está a parar para a frente. Vamos apanhar o Captain Trace. Ele está com os 4 Smile Leaper. Uou, agora perdi. Vamos lá ver. Z, não. Não, não há Z. Energia para mim? Pode ser? Ui, sabe também. Ah, que bom. Vamos lá ver se é para aqui que ele está. Sala de triagem. Stefinex. E ele estava aqui. Cheira-me que o Trace anda para aqui. É uma porta. Deve ter. Pois exato. Está-se mesmo a ver que eu tenho de ir para ali, não é? É isso, pessoal. Vou então mandar aqui uns pelinhos à Van Damme e vou tentar ir para ali. Ora. O que é isto? Chamar a estação. Está chamada. E agora? Ah, cá está. Bah, então. Oi, controlar o carrinho. Pá. Anda, Chrome. Ah, pera. Mas mais um bocadinho e agora para aqui. Ui. Isso. E agora podes que viaje, agora não fazes falta. Não? Não podes? Não posso mandar outra vez? Não posso. Não me interessa também. O que é que isso me interessa? E agora?
Uou, uou, uou. É para descer, Nilan. Que maluca que esta chavala é, pá. Oi. Uou, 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 uou. Onde está a porra da porta? Já não me lembro. Ok. Vamos então dar um pulinho para aqui. Isso. Cheira-me que tenho que passar daqui para ali, não é? Está-se mesmo a ver. Olha, falha técnica. Está-se bem. Ah, vem um carrinho de entrega, vai. Será que isto se abre de copo um ou outro? Ah, pois é. Assim que eu gosto. Excuse me, com licença. Ora, zé para a bússola, diz ele, velhote. É para trás, salta para trás. Para o lado, vamos lá descer isto. Uou, na maluca que a Nilan é. Estamos aqui no chão. E agora aqui no chão, que é isto? Isto não é nada, isto é uma memória. Ok. Vou chamar então o carrinho, com licença. Carrinho número 5. Ora, cá está ele. Parece-me bem. E sando o quê? Ora, controla o carro para parar e tal, não sei quantos. Vamos parar aqui assim, olha. Aqui, exato. E agora pulo para aqui. Exatamente. Parece a Spider-Woman. Exato. Pronto. A ganda Nilan. És uma ganda maluca. Aqui por cima diz, parece bem. Ora, cá está. Mais um painel de controle. Cá está. Ora, então ela mexeu aquele carrinho lá em cima. Não é? Então como é que eu vou lá para cima? Cá está. Chamar um carrinho então. Venha ele para aqui, faz favor. Ora, muito bem. Vamos controlar aqui o carrinho. Ora, então o gajo tem de parar onde? Tem de parar aqui, não? Digo eu. Para aqui! Muito bem! Ganda Nilan! E agora tenho de andar para trás, mas claro. Boa, maluca, boa! Pois como é que eu vou lá para cima? Será que tenho de ir para aqui? Onde é que foi onde eu não vim? Pera, pera, pera. Então. Ora bem. Vamos lá pensar, raciocinar. Isto está a parar por algum motivo. Tenho de voltar para trás, provavelmente. Está-se a pescar, está-se mesmo a ver. Tenho de voltar para trás. E agora sim. Agora um pulo para aqui. Uou! Não, pulo! Ora, exatamente, tudo correto, tá? Deixa-me passar para a bússola. A bússola não diz nada, pá. A bússola não diz nada. Devo ter de trabalhar para cima outra vez tudo. Para poder... Uou. Oi. Trabas mais? Não? Carro de entrega, ok. Vamos ver se este carro anda. Não anda? Não anda. Será que este carro anda? Ui, este anda. Espará-lo. Aqui. Exatamente. Como a gente quer. Abriu-se a porta e siga para bingo! You're doing well. A little further, an elevator will take you to the commercial gallery on the 103rd floor. Ora. Cross it to get to the central security post. Vamos para o 130 e apanhamos lá o Trace. Oi. Aqui é casa ou quê? A casa está a cair.
Ora, mas é para a bússola. Mas estou burro. Ora, eu tenho de ir para ali. Vamos apanhar o elevador. Este elevador não abre. Devemos ter que puxar daqui, não? Não. Vamos buscar então o outro lado. Uou, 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 uou. Quer dizer, fightance. Estava-se mesmo a ver. Estava-se mesmo a ver. Queres fightance, né? Crias. Já estás. Vai nessa boca! Ima. Olha, puff! Este já foi! Agora é a sua vez, amigo! Olha, toma! Fica assim tu gostas! Uff, também para ti, olha. Vai-te fazer espregata. Leva-te as minhas joelhadas nessa boca. Pronto. Estes amigos estão aviados. Ficam ali a dormir um bocadinho a cesta. E eu. Onde é que eu vou? Olha aqui isto. Aqui é um bicho. Uff. Encontra mais um parasita. Bem, eu vi estes gajos não sei para quê. Oh, amigo. Explica lá aí como é que sai para o elevador. Não, não me dá. Está a dormir. Então por aqui. Está lindo, está bonita. Está tudo bonita. Vou dar um quê? Olha, vai www.yotobi.com/ccobi, se faz favor. Olha que coisa. Aí já pedi para a net. Quer isso bem limpinho, hein? Bem limpinho. Como novo, faz favor. Vai lá, rouba aqui então a... Ah não, já percebi. Eu consigo é... Toma neste... Fire Door. E agora rouba e pirme. Queres ver? Yeah. E agora usa aqui. Mel. Toma, abre o elevador. E agora consigo roubar e entrar? Isso é que era lindo. Não dá! Querias manada! Ora, estamos a ter um elevador. Faz favor, é para o andar 130. Andar 130, se faz favor! Não, isto não é de voz. Tenho que carregar algum botão. Está-se mesmo a ver. Então, que deixe-me carregar. Ah não, pera, fechou sozinho. Uma sociedade whose only goal is to forget its mistakes will not survive. My parents created all this. You're nothing like them, sis. Basicamente, besides, I'm your true family. O Ed está a dizer que é a nossa verdadeira família, que os meus pais, os Carter Wells, criaram isto tudo, but right now, secrecy mas que is eu não sou como eles. Vamos então. Residential notification. Several floors are experiencing power fluctuations. Ah, man. Our engineers are aware of the problem. Está aqui de inovador que alguns níveis, alguns andares estão com problemas de energia e que será resolvido dentro em breve. Uou! Pronto, já tinha de ser. Isto nem se pode andar de elevador sozinho. Uou, uou! Leapers! Attack the Leapers! Como é que eu entrei isso? Estás lixado, chaval. Vou-te apanhar. Não sei bem como, nem quando, mas vou-te apanhar. Isto, para onde é que eu vou? Vou descer por aqui, se calhar, não? Parece que vai. Ah, mais um bofia. Vai empurrar o quê? Ah, estou a fazer barreiras. Olha um Leaper. Afirmado no bofia. Uou, Leaper grande. É destes que eu não gosto. Bem, vamos de Finex. Está-se mesmo a ver. Opa. Pronto, tenho que dar porrada com estes gajos. Já sabia. Eu já sabia, olha. Vê se consigo matá-lo. Já morreu.
maluco. Uma Van Damme na boca. E agora? Agora não és ninguém, né? Agora não és ninguém. Oi, oi, oi. Van... Ah, és duro. Vai, eu ativo de fazer assim. Eu vou-te dar o quê? Uma bomba lógica. Parece-me bem. Eu gosto bem da bomba lógica. Puf, fecha o joga-pique. Oh, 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 está aqui mais gente. Uma nessa boca. Lindo, bonito. Oi. Afiam bem nestes slippers. Oh. Isto vem um atrás do outro, é sempre a fembrar. Olha, pimba. Parece mel, isto é mel. É mel, é mole, pá. Uma nessa tromba. Menos um. Olha o outro. Estás a pular aqui para aqui? Não pulos e morre. Pumba. Ui! Malandreco! Já que isto, agora vai levar assim uma afimbrada. Com licença! Com licença, grandalhão! Deixa lá o grandalhão. Oh. Calma, precisa ter calma. Ah! Sim, não pode ser. Bem, vamos fazer então assim. E já foi. Vou só um estaladão na tromba. Este vai ser assim. Vou recuperar um bocadinho de energia. Pimba! Uou, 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 uou. São dois agora? Ei, é isso que não dá, man. É assim que não dá. Já foi. Pá, com dois é que vai ser pior. Vai, mas estou a fazer. Não, não quero este. Quero este. Ah, mas estás na boca. Uou, uou. Foi por pouco, é? Pronto. E agora vamos. Ah, não, nada! Aproveitar. Pumba! Querias! Ah, acertou-me mesmo! Ele queria que quis! Ah, enganei! Vai, eu quero que tu caias! Dá para correr. Ai! Agora é que eu não quero que tu caias. Uou, uou, uou. Vai, vou fazer o quê? Está a massar muito este gajo. E agora se calhar vamos fazer assim um dó chance, parece-me bem. O que é que acham? Ah, por pouco. Vai, tu estás sempre sendo estes atrofiados. E este foi todo atrofiado. Uou! Pá, vou ter que matar estes caramelos, não é? Uou, o gajo não gosta. O maluco não gosta de levar-se uns... Uns pesquetes assim na tromba. Ui! Estou-se mesmo a mim. Olha, isto foi. E agora? Estás sozinho, chaval. Vais levar-te nessa boca. Olha lá. Pumba, pumba. Querias, não querias? Não vai dar, é. Já eras. Send postal. Manda postais. Bem, foi. Vamos continuar aqui na loucura.
Ora, o Charles Curtis Wells. Estão a falar dele. Vamos para o bar. Vamos ver uns copos. Cá está, o Trace. I am Trace. The Trace that precedes you. Pronto, vamos cá ficar por aqui para o episódio 2, pessoal. Para a semana teremos então mais Remember Me. Para a semana será o episódio número 15. Já sabem, domingos, 8 da noite, aqui no vosso canal. Para quem não subscreve o canal, subscreva. Partilhem os vídeos nas vossas redes sociais com os vossos amigos. Deixem os vossos comentários, terei todo o prazer em vos responder. E até para a semana, pessoal. Fui!